Supondo que eu tenha 4 laranjas e que eu coma uma. Quantas laranjas me restam? Não, mas essa é muito fácil mesmo. Faça outra mais difícil. Bom, sim, mas primeiro me responda essa pergunta. Mas essa é muito fácil. Faça outra mais difícil. Está bem, mas primeiro me responda essa, chave. Pois, tem 4 laranjas e come uma, quantas não sobrar? Uma mais difícil, vai. Não, me responda essa. Quantas me... Bom, mas o senhor tem 4 laranjas? Sim. E aí come uma? Ah. Quantas lhe restam? Quantas me restam? O senhor tem 4. Eu tenho 4. E aí come uma? Tem 4, né? 4, come uma. Bom, eu sabia isso era com maçãs.